fire burning in my heart. And it grows cause we're apart. Only to you and I. Contigo aí, rapaz. Nossa, meu estouro, meu. Deu uma olhada. Deu uma olhada, hein? Tá, agora fala do dia aí que eu vou filmar já que tu começou a falar. A menina ali. Não, é ao vivo? Tá ao vivo? Tá ao vivo? Tá ao vivo? Tá no Twitch Cam. Pá. Fala. Tá a menininha lá. Fala, cara. Porra. Estão tantas emoções, Bisso. São tantas emoções, Bisso. Porra, Bisso. São tantas emoções. Então, me conte por quê? Tem um penteiro na minha boca. Por que tem um penteiro na minha boca? Por quê? Eu não sei. Estamos aqui porque ele é jogador. Estamos aqui com ele, só um minuto, pintor. Você é entrevistado. Ah, bom, então eu obrigado. Falo na normal. Estamos aqui com o nosso querido amigo, convidado, Eduardo Rocha, que ele é cantor, jogador, compositor, escritor e difamador. É difamador. Então, Eduardo, você pode voltar a falar o que você estava falando, por favor? Sobre as meninas, esquema, coisas assim? Eu acho que... Por quê? O time jogou bem, o treinador fez um bom trabalho. Você acabei fazendo um golzinho, ajudei na vitória do time. Agora é trabalhar pra ver o que tinha errado e conforme o que o professor vai orientando, a gente possa reverter essa situação em busca dos 3 pontos, que é o importante. E a pensão? Pensão não pode mais deixar de pagar? Pensão? Não pode mais. Não pode mais. Pensão. Pensão tem que pagar. Tem que pagar pensão. E a cabeça não pode raspar. Não pode mais raspar. Não pode raspar. A cabeça não pode mais raspar. E pensão. Pensão não pode mais. Deixa eu pagar. Pensão tem que pagar. Então não é preso. Cadeia. É preso. E a cabeça não pode mais raspar. Não pode mais raspar a cabeça. Cabeça não pode mais. E pensão também não. Não, pensão não pode mais deixar de pagar. Então e a cabeça? Cabeça e a pensão, e a cabeça não pode mais deixar de pagar a pensão. Que bosta. Que bosta. Não, tá bom, cara. Tá bom.